Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diogo e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Diogo Desenha. E nesse vídeo de hoje, pessoal, eu vou estar ensinando a como desenhar passo a passo o Tubarão Rei do Esquadrão Suicida, o novo filme aí que lançou, né, em versão chibi, tá bom, pessoal? Se quiser ver mais vídeos assim como esse, tá, não esquece de comentar aqui embaixo. Eu posso talvez trazer uma playlist aí para vocês de uma série desenhando desenhos do Esquadrão Suicida em estilo chibi, tá bom? Mas tem que comentar aqui embaixo. Já se inscreve no canal, pessoal, tá? E ative o sininho aí para você não perder esses próximos vídeos, né? E também, se você gostar do conteúdo, mas só se você gostar do conteúdo, você deixa o like aqui embaixo, mas tem que gostar, beleza? Então é isso aí, pessoal, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Vamos começar aqui o desenho então, pessoal. Vou usar um lápis HB2 no Lapad, mas você pode usar qualquer lápis que tiver na sua casa aí para fazer o esboço, tá? Vamos lá então, pegar as primeiras formas do desenho, tá? Vamos fazer um círculo nesta região aqui, mais ou menos aqui assim, ó. Ah, Diogo, mas você fez o círculo no lugar torto da folha? Não, é porque aqui está o rosto dele, tá? Mas para cá vai estar o corpo ainda. Já fazer assim agora, ó. Colocamos uma linha para cá. Pode ser, ó, uma curva até aqui assim mais ou menos, tá? A gente vai fazer agora aqui na parte de cima, aqui a gente faz uma segunda linha lá para cima, ó, mais ou menos assim, ó, fechando toda essa base aqui do corpo, tá? Mais ou menos assim, ó, beleza? Essa daqui vai ser a parte da cabeça, tá bom? Vou colocar uma linha nesta região aqui, ok? Vamos lá então, pessoal. Primeira parte a gente coloca na parte de cá, a gente faz uma linha, ó, vamos aqui para a gente pegar a base da cabeça, né? Temos aqui então na parte de cá a gente faz um círculo, tá? Mais ou menos aqui assim, ó. A gente coloca um círculozinho aqui e deixa essa partezinha aqui toda escura do desenho, tá? Mais ou menos isso. Nesta parte aqui de cima, pessoal, a gente vai dar continuidade agora, ó. Saiu um pouquinho do círculo aqui, tá? A gente vai sair um pouquinho do círculo, ó. Até mais ou menos aqui assim. Passou um pouquinho da parte aqui debaixo do olho, a gente vai fazer o quê? Dá uma contornada pra cá, ó. Lembra aquela linha que a gente fez de início aqui? A gente vai passar um pouquinho pra cá. E assim a gente vai fazer aquele contorno da linha, ó, até chegarmos aqui assim, mais ou menos, tá? Beleza, a gente faz uma linha agora pra cá, ok. Colocamos na base aqui de baixo, a gente faz uma nova linha novamente, ó. O mesmo tamanho praticamente, a gente só vai abrir um pouquinho mais, que seria a questão aqui da parte da boca, tá? Até aqui assim, ó. E aqui a gente pode fechar uma pequena volta, até mais ou menos aqui. Já puxamos a base aqui do corpo pra baixo, tá? Deixamos aqui por enquanto, beleza? Vamos colocar na parte de cá, pessoal, a gente coloca a partezinha do nariz também dele aqui, ó. Beleza. Vamos subir essa linha aqui pra cima, então. Subir pra cima é lógico, né, pessoal? Subir pra baixo não dá, né? Subir a linha até aqui. Aqui a gente vai fazer uma linha lá pra cima, fazer a parte de cima ali. Aquela parte que tem do tubarão mesmo, né? Essa linha de cá, ela vai se encaixar aqui, ó. Pelo menos até aqui, tá? Ok. Vamos dar continuidade aqui, então, com uma linha no lado, ó. Até aqui assim, tá? Feito isso aí, pessoal, a gente pode pegar essa base aqui do que a gente fez da boca, ó, e faz a curva pra cá, mais ou menos, tá? Fez a curva ali, a gente pode colocar mais uma outra curva aqui também, ó, bom? Na parte aqui de cima, pessoal, a gente vai fazer o quê? Colocamos uma pequena volta assim primeiro, tá? Beleza. Colocamos aqui mais uma linha no lado, ó, assim. Na parte de cá, a gente faz outra. Beleza. E mais outra aqui também, ó, que seria aquelas partes, né, da respiração ali do tubarão, beleza? Vamos dar continuidade para cá, então a gente faz uma linha aqui, ó, fechando um pouquinho da parte do braço, tá? E mais uma outra linha aqui também. Essa linha vai descer um pouquinho mais aqui, tá? Daquela marcação que a gente fez do início, né? Na base aqui de baixo, pessoal, a gente vai fazer o quê, ó? Como tem a parte do corpo aqui, aqui a gente vai puxar uma pequena camada, ó. Uma linha aqui, fez o contorno, tá? Essa linha vai vir até aqui assim, mais ou menos, ó, que é a parte do peitoral ali do tubarão, né? Aqui a gente coloca uma linha, ó, do braço também, né? Que tem um braço bem forte, né? E aqui a gente dá continuidade com o braço, ó, até aqui embaixo, tá bom? Feito isso, então, a gente vai fazer o que agora? Ó? Na parte aqui de baixo, a gente puxa a partezinha da barriga. Vamos puxar aqui a linha do calção dele, né? Que ele, sim, ele usa um calção, tá? É um tubarão que está de pé e usa um calção, né? Feito isso, então, tá? A gente vai puxar a linha do calção aqui para baixo, ó. Mais uma linha no meio aqui, tá? Puxamos a descida da linha aqui, mais ou menos, ó. Ok? Essa linha de cá, ela vai passar para aqui para baixo, tá? E na parte aqui de baixo também, a gente puxa uma camada aqui
já faz a linha da perna também aqui, ó. Puxamos aqui na parte de baixo, a gente faz só uma descidinha aqui, ó. E aqui também, tá? Seria a parte dos pés dele aqui. Vamos fazer a parte dos pés. A gente faz primeiro um dedão aqui. Beleza. Colocamos mais um outro dedão aqui. Ok. E na parte de cá a gente faz mais um, ó. Seria dedão com meio unha ali, né? Mais ou menos assim. E na parte do outro lado, mesma coisa também. A gente vai fazer a linha pra cá. Faz o dedão. Fecha aqui, né? A gente faz o outro dedo aqui também, só que um pouquinho mais para fora agora, ó. Encaixa aqui. E na parte de cá a gente faz outro dedo, só que para cá agora. E encaixamos também aqui, ó. Beleza, mais ou menos isso a parte dos dedos dele, tá? É bem simplesinho o mesmo desenho, pessoal. A linha para cima. Antes de fazer a linha aqui, a gente faz um círculo, tá? Para fazer a parte da mão do personagem aqui, ó. E vamos fazer a mão dele. Na parte de cá, onde termina a parte do braço, a gente deixa um espacinho aqui, ó, e já puxa a linha para cá. Ó. Puxou a linha para cá, a gente faz uma descida, mais outra, e mais uma aqui também, ó, para fechar a parte da mão. E depois colocamos aqui um pedacinho do dedo, ó. Seria só uma linha para cá. Ok, isso aí, pessoal. Feito isso, então, a gente pode ir para o outro lado da mão também, tá? Ó, linha para cá. E mais outra linha aqui também. Lembrando que o braço dele é bem grande, tá? Assim já tá bom. A gente faz uma linha aqui. Digo grande de ser grosso o braço, né? Não de ser comprido, né? Colocar mais uma camada aqui também, ó. Na parte de cá do braço dele, ó. Beleza. Na parte do outro lado aqui, então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer assim, ó. Essa parte aqui do círculo é a mão, né? Então, deixa eu puxar aqui, ó. Um dedo aqui primeiro. Fechou. Beleza. Colocamos mais um aqui, ó. Linha para cá, deixa um pouquinho de espaço aqui no dedo, traz o outro, e tem quatro dedos, tá? Mais uma outra linha aqui, quase como se fosse uma estrela mesmo, ó. E aqui a gente pode fechar, ó. Fechando, subindo aqui um pouquinho mais, aqui assim, e na parte de cá também, ó. Beleza, isso aí. Temos a mão dele já para quase finalizada. A gente faz só mais uma linha aqui agora. Beleza, temos a mão dele finalizada. Vamos fechar ele finalizar agora só a parte dos dentes aqui, tá? Vamos lá, colocamos um dente aqui, ok, colocamos mais um aqui também, mais outro dente aqui, mais uma outra subida aqui também do dente e o último aqui assim. Feito os dentes ali, a gente pode descer uma segunda camada aqui, ó, seria aquela camada mais rosa, né, a parte da boca ali, né, ia falar do crocodilo, não, é do tubarão. Linha pra cá e mais um outro dente aqui também, ó. Beleza. Lembrando que essa partezinha de cá, pessoal, ó, ela vai ser todinha escura depois, tá? A gente pode até passar o lápis se quiser aqui, ó. A parte de dentro da boca vai ser todinha escura, tá? Mais ou menos assim. Feita essa parte de cá, a gente pode só retocar essa parte aqui. E na parte aqui do... A parte que eu não sei o nome, da barbatana, eu acho que é, né? Colocamos mais uma linha pra cá, ó. A gente pode estar apagando aqui e apagando aqui também, tá? Deixar mais ou menos assim, ó. A nossa base aí do personagem, beleza? Temos então o nosso desenho praticamente já finalizado aí, pessoal. O que nós vamos fazer agora? Vou usar a canetinha nanquim, tá? Vou fazer todinho o contorno desse desenho, né? E assim que eu finalizar o contorno dele aí, eu volto para falar com vocês, ok? Bom, pessoal, finalizamos aí, então, o desenho do Tubarão Rei em estilo Chibi, né? Aí do filme Esquadrão Suicida. Espero que você tenha gostado do vídeo, tá, pessoal? Não esquece, se você gostou, já deixa o like aqui embaixo, tá bom? Não esquece também, né, de se inscrever no canal, que a sua inscrição ela é importante para você não perder os próximos vídeos, beleza? Forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Fui!